Olá, amigos! Nesse episódio, iremos conhecer quem foi Mateus e como aconteceu o nascimento de nosso Salvador Jesus Cristo. Vamos juntos mergulhar nessa sublime jornada! Ariel, o Leão de Deus e o Evangelho Animado. Olá, amigos! Iremos começar agora esta maravilhosa história do amor de Deus por todos nós e iniciaremos pelo capítulo 1, do versículo 1 ao 25 do livro de Mateus. Mas você sabe quem foi Mateus? Mateus era um apóstolo do Senhor Jesus. Porém, antes de ser apóstolo, ele foi um cobrador de impostos e considerado um traidor. Ele trabalhava para o Império Romano que castigava e oprimia o seu povo judeu. Era mal visto e desprezado pelo seu povo por causa da profissão que tinha. Para entendermos melhor a complicada situação de Mateus, imagine uma pessoa trabalhando para aqueles que invadiram sua casa, que maltratam seus familiares e também o seu povo. Difícil posição a dele, não é mesmo? Mas esta era a condição que Mateus se encontrava. Assim como Mateus, que era a pessoa mais improvável para apresentar o Filho de Deus, esse evangelho também começa apresentando o Salvador de uma forma totalmente inadequada, pois expõe que existia na genealogia ou ancestrais do Senhor Jesus pessoas que cometeram erros gravíssimos. Sim, Mateus descreve isso, logo no primeiro capítulo de seu livro. Lá, ele cita o rei Jeconias, que foi amaldiçoado pelo profeta Jeremias, as duas meretrizes, Raabe e Tamar. Tem também Rute, do povo moabita, povo este inimigo de Israel. Tem também o rei Davi, que adulterou com Bate-seba e mandou matar o marido dela, Urias. Tem Salomão, o filho de Davi, com Bate-seba, e Salomão, por sua vez, tinha 1000 mulheres. Muitas dessas mulheres eram de povos inimigos de Israel, que adoravam falsos deuses, mas que, juntamente com elas, Salomão os adorou. Contudo, existe uma razão para Mateus mencionar tais pessoas. Existem momentos na nossa vida que nos sentimos rejeitados por Deus, pois sabemos que cometemos muitos erros, que somos incapazes de merecer o favor dele, e acreditamos que teríamos que alcançar um elevado nível espiritual para sermos atendidos por Deus. Mas Mateus nos convida a analisarmos a vida de cada um dos ancestrais do Senhor Jesus e nos faz perceber que de todos eles não se salvaria um sequer e que Deus quer nos mostrar que o Senhor Jesus veio salvar justamente pecadores como eles e todos aqueles que creem em seu nome como o único mediador entre Deus e a humanidade. Esta grande salvação é confirmada nas palavras do anjo do Senhor, quando em sonho disse a José que Maria, sua noiva, teria um filho que não era dele. O anjo disse: José, filho de Davi, não temas receber Maria em tua casa como mulher, pois o que nela foi gerado procede do Espírito Santo.
Ela dará à luz um filho. Seu nome será Jesus, pois ele salvará o seu povo dos seus pecados. Maria, a Virgem, teria um filho gerado pelo Espírito Santo e que seria chamado de Emmanuel, que significa Deus está conosco. Ele é aquele que iria tirar o pecado do mundo. Quando José despertou do sono, fez tudo o que o anjo do Senhor lhe ordenou. Levou Maria para sua casa como sua mulher, porém não a tocou nem a conheceu como marido, até que o menino nascesse, chamando-o de Jesus. Após o nascimento do Senhor Jesus, Maria e José tiveram uma vida normal de matrimônio, como marido e mulher. Mas o que é surpreendente nessa história é que Deus iria experimentar tudo o que passamos e sentimos, se colocando em nosso lugar. Não existe maior empatia do que essa, não é mesmo? Essa história é tão incrível, maravilhosa e tão cheia de amor que precisamos crer nela, pois disso depende o destino da nossa vida. Todos nós somos pecadores, falhos. Independente do bem que fizermos, precisamos desesperadamente desse Salvador, que a si mesmo se humilhou, tornando-se figura humana, o qual Deus Pai continuará a apresentar e nos surpreender nas próximas páginas deste Evangelho. Amigos, gostaríamos de agradecer a todos que se inscreveram no canal, você que curtiu os vídeos e que compartilhou com seus conhecidos, amigos e familiares. Não temos palavras para agradecer a nossa mais sincera gratidão. Muito obrigado! Para você que gostou do vídeo, se inscreva no canal, dê o seu like para curtir. Assim você ajudará na visibilidade do canal para que outras pessoas também conheçam o Evangelho da Graça de Deus. Não se esqueça de marcar o sininho para receber conteúdos novos do canal. Assim você será avisado de novos vídeos. Então vamos lá, seja você também um mensageiro de Deus para levar e compartilhar essa maravilhosa mensagem de salvação, paz, amor e esperança. Contamos com você. Nos veremos no próximo vídeo. Um grande abraço, até lá e tchau!